Nós, e tem uma coisa também, juntos nós vamos contar uma história hoje, é que começa no Domingão e termina no Fantástico, é isso? É isso, uma entrevista exclusiva com o Gabriel Henrique, voz de ouro que impressionou o mundo num show de talento. Pois é, e como você falou, antes de conhecer melhor o Gabriel, o público vai poder ouvi-lo aí no Domingão, não é isso, Luciano? Ó, Poli e Maju, é o seguinte, a história do Gabriel Henrique, que viralizou no mundo inteiro depois dele ter feito muito sucesso no American Got Talent, programa de muito... já revelou muitos talentos, a gente vai fazer o seguinte... O Fantástico vai contar a história do Gabriel. Tá? A Renata Capucci foi na casa dele, você vai entender quem é o Gabriel Henrique. E o Domingão, aqui ele canta. Portanto, senhoras e senhores, quem ele é, de onde ele veio, os seus sonhos, você vai conhecer no Fantástico em poucos minutos. Mas antes de Contagem, Minas Gerais, para o mundo, do palco do maior show de talentos do mundo, para o palco do Domingão, senhoras e senhores, ao vivo, Gabriel Henrique no Domingão! Gabriel! E aí? Que semana, hein? Nossa, não tem nem palavras para escrever. Parabéns, cara. Obrigado. Parabéns, queria até... Queria parabenizar. Queria saber se você pode cantar o que você cantou lá na gringa, aqui no palco do Domingão, ao vivo. Isso mesmo. Responsabilidade, né? Família toda assistindo lá em Contagem? Com certeza. Amigos, todo mundo. Como chama sua mãe? Letícia. Dona Letícia, seu filho vai cantar o Brasil inteiro ao vivo. E eu já vi seu filho mandando um beijo pro Raul Gil, meu querido e amado, que eu te vi muito lá no passado, em vários programas, vai ser muito bacana. Beijo, senhor Raul. Te ouvir aqui, fechado? Fechado. A mesma performance que ele fez nos Estados Unidos, ele faz aqui. Gabriel Henrique, ao vivo, no Domingão. Boa sorte. So much that you just don't see, but if you would only take the time, I know in my heart you find. Oh, yes, kids sometimes who isn't always strong, can't you see the heart of me? I feel so alone. I wanna rock you. I wanna rock you. Tell me where you stay. Where are you? Obrigado. Parabéns, que Deus ilumine seu caminho sempre. Tu canta muito, muito, obrigado. Muito. Os agudos são maravilhosos. Obrigado. Ó, a história do Gabriel você vai conhecer agora no Fantástico. Queria agradecer o nosso mesão de hoje. Letícia, muito obrigado. Pri, obrigado. Dona Déia, obrigado. Osana, obrigado. A todos os presentes, muito obrigado por estarem aqui hoje. Gabriel Henrique, agora eu vou assistir a sua história, de onde você veio e os teus sonhos com Renata Capucci no Fantástico, na sequência. E o Domingão tá terminando. Valeu, cara, parabéns.